Então vamos lá. Aula então de correlação de tempo gráfico. Deixa eu puxar a caneta aqui já para colocar aí para vocês. Essa aula é importante para você definir o momento, né, onde está localizada a sua abertura de posição, seja ela de scalper, seja ela de tendência, seja ela de swing trade ou até mesmo de position trade, tá? Qualquer análise gráfica que você for fazer, você vai analisar em qual momento que o ativo se encontra, ok? Vamos lá. Tudo bem? E aí, tipo, começa da teoria de movimento, tá? Qual que é a teoria de movimento do mercado? A teoria de movimento é: se o mercado entra em tendência, ele começa a fazer em tendência de alta, ele começa a fazer topos e fundos ascendentes. Correto? Enquanto o mercado estiver fazendo novo topo acima do topo anterior e fundo acima do fundo anterior, o mercado está em tendência de alta. Ok? Independente de qual tempo gráfico seja, independente se a gente está olhando candles, independente se a gente está olhando Renko, isso não importa. Enquanto o mercado está fazendo essa movimentação, tá, fundos mais altos que os anteriores e topos mais altos que os anteriores, ele está em tendência de alta. Tá? Beleza, então tudo bem. A gente sempre tenta buscar, quando a gente faz as nossas compras aqui de day trade, de swing trade, os melhores pontos de entrada. Né? Onde que são nossos melhores pontos que a gente encontra de entrada? Na base. Da correção, correto? As nossas entradas de day trade, de scalp, tendência, de swing trade, né? A gente vem tentando buscar os melhores pontos, que é a base. Só que, para a gente poder descobrir os melhores pontos, né, o que a gente leva como consideração? Médias móveis, correto? As médias móveis. Nós temos a primeira média e a segunda, cada uma com a sua configuração, cada uma com o seu critério, né, em determinado tempo gráfico. Né? Justamente para a gente poder conferir movimentações saudáveis. Tá? Então, as linhas de média móvel exponencial vão servir como suporte e resistência móveis. Tudo bem? Por que isso? Né? Por que não entrar? Por que pegar, né, como o pessoal diz, pegar a faca caindo? Qual o motivo de pegar a faca caindo? Se às vezes não é melhor, depois que o ativo mostra que ele está andando, né, nós realizarmos a nossa entrada. Por qual motivo? Tudo tem a ver com a correlação de um tempo gráfico com o outro. Teoria de movimento, ok? E também, tá, capacidade de alvo com gerenciamento de risco. Então a gente começa a parte de correlação de tempo gráfico analisando um momento só, que é onde são geradas as entradas. Qualquer entrada que você vai fazer, independente que seja na compra ou se a mesma for na venda. Tudo bem? Então vamos lá. Então a gente parte do princípio de movimento que nós queremos essa situação, sempre, correto? Se queremos comprar, queremos essa situação. Se queremos vender, a gente quer essa situação, que o mercado caia. Tudo bem? Então, vamos lá. ...90% das estratégias que vocês vão ver no mercado, onde que é a região de entrada? Vou enumerar para vocês começarem a responder e interagir. Então, nós temos aqui a perna do 1 ao 2, do 2 ao 3 e do 3 ao 4. Ok?
é os movimentos que o mercado vai fazendo. Que nós chamamos isso tudo de perna 1, perna 2 e perna 3. Ok? Tudo bem. A maioria, 90% das entradas que vocês vão enxergar em todas as estratégias que existem, se você quer trabalhar numa movimentação de alta, numa compra, onde que serão os pontos de entrada? Onde que eles serão formados? Do 1 ao 2, do 2 ao 3 ou do 3 ao 4? Onde é formada a sua entrada? A sua estratégia? Quem sabe responder? Exatamente. Só que a entrada ela tem um limite, não tem? Por exemplo, se a gente determina que ela é do 3 ao 4, nós estamos falando que isso aqui tudo ela pode gerar entrada. Correto? Aqui em cima, se a gente determinar aqui em cima, entrada não é, né? Nós estamos pegando o final do movimento. Correto? Então, a composição de formação de tudo que você está analisando para poder entrar. Seja uma figura gráfica, uma bandeira, seja um movimento de flâmula, seja um pivô, ok? Você vai enxergar ele onde? Deixa eu só apagar aqui. Aqui. A formação, ela acontece aqui dentro. Seja o pivô. Seja se ele for fazer uma bandeira, se aqui ele for trabalhar num canal e for romper a bandeira, se for trabalhar numa flâmula e for romper a flâmula. Então a maioria das entradas nesta composição de topo, fundo e o próximo topo, a maioria das estratégias, 90% das estratégias, encontra de formação aqui dentro. E aqui dentro, que é o limite de entrada. Ok? Depois que passar desse time, só colocar um tick aqui acima, aqui, como se fosse um tick assim. Depois que passar desse ponto, ó, acabou. Não tem entrada mais. Ah, mas eu não posso entrar aqui não. Sendo que pode continuar subindo. É melhor você aguardar, você entrar aqui no final de uma perna de projeção, ou é melhor você aguardar um novo, a formação de um novo limite de entrada? O que é melhor? Ser cauteloso, não é? A gente não quer fazer entrada coerente. A gente não quer entrar em qualquer lugar. Não quer ficar descobrindo onde que tem entrada ou não tem, né? Nós queremos fazer as melhores entradas possíveis, com o melhor risco ganho possível, né? Não adianta você fazer a melhor entrada aqui e não ter o risco ganho adequado. Okay. Então, vamos lá. Os limites de entrada, sempre que vocês me perguntam, tem entrada? Tem entrada? Tem entrada? Eu falo, não, ainda não. Não, ainda não. Não, ainda não. Eu estou esperando fazer essa movimentação. Não é porque eu sou viciado em pivô, só opero pivô e só quero trabalhar com pivô. Eu estou esperando uma perna, vamos lá, de fluxo entrar, mercado mostrar que quer subir. Um alívio, uma perna de alívio, proteção, ok? Ou uma parte de realização,
E eu quero que essa perna repita. Eu quero que essa perna se repita. Então, sempre que vocês perguntam, tem entrada, se sim ou não, sim ou não, se não veio uma movimentação do mercado, eu estou quieto. Não estou fazendo nada. Certo? Tudo o que eu quero é que meu financeiro renda, que meu financeiro evolua, só que de forma saudável. E eu sei que quanto mais eu me desesperar para querer ficar pegando objetivos, alvos e tudo mais, isso vai me forçar psicologicamente a vocês ficarem fazendo entradas erradas. Você entra aqui, o mercado volta. Depois que passa, a gente já está no trade, você quer entrar também. Só porque o mercado tem mais alvo lá para cima, você quer entrar. Aí você entra no meio. Depois que já passou. E aí o mercado volta, te stopa e a gente ficou com lucro, quem entrou depois. Então entenda o seguinte: o mercado deu entrada, a entrada é ali, acabou. Ok? Se você for seguir a mesma estratégia que você chegou, por exemplo, você entrou às vezes 2 horas da tarde e já está rodando uma operação. Ok? 99% das vezes, se você me perguntar, dá para entrar ainda? Eu vou falar que não. Se acabou de dar entrada, eu te falo, ó, acabou de dar, dá para poder entrar ainda. Mas a maioria das operações eu falo assim, não, já passou, tem que esperar a próxima. Por mais bonito que o movimento seja, por mais alvo que tenha, nem eu que entrei sei se vai pegar. Eu vou te pedir, eu vou te falar que você pode entrar atrasado, para ficar com o mesmo stop que o meu lá atrás. Enquanto meu stop está no 0 a 0. Eu expliquei isso até ontem, né? Se não me engano, foi até o Lohan, né? Perguntou, cara, dá para entrar? Falei assim, olha, evoluiu pouco, evoluiu 20 pontinhos só, dá para entrar. O stop é o mesmo que o nosso. Né? Você vai entrar 20 pontinhos atrasado, só que, né, você não vai, já não vai ter a mesma gestão. Já tinha passado aqui, ó, já estava aqui. Então você tem que entender quais que são seus limites de entrada para você não ficar se desesperando. Não ficar procurando entrada em qualquer lugar. Monte uma meta. Se você está montando uma meta que você não consegue bater, ou você vai ter que aumentar a mão se você aguenta, ou você vai ter que diminuir sua meta. Ou um ou outro. Se você está desesperado, tem que bater meta todo dia, tem que bater, nas outras salas está todo mundo batendo meta, ouvi o converso, estou no grupo do WhatsApp, todo mundo batendo meta, né? Só fazer um comentário aqui, pessoal, YouTube, fechamento de YouTube foi aquilo ali mesmo? Paulada para baixo? Depois dá uma olhada lá. Está todo mundo batendo meta, eu quero meta. Final do mês está todo mundo positivo, também quero, também quero, também quero. Só que você não entende seu limite. Você não entende a operação que está rolando. Você não entende as circunstâncias que levaram à entrada, as circunstâncias de gestão. E dentro disso, você começa a querer operar em qualquer lugar. Aí vai operando em qualquer lugar. Operando em qualquer lugar. Né? Então entenda que passou dessa região, acabou, não tem entrada mais. Você vai ter que esperar uma próxima. E se ela não vir, paciência, amanhã tem mercado. E entenda, tá? Entenda, quando eu passar para a próxima parte de correlação de tempo gráfico, entenda a situação que a meta que você traça no dia, ela não é para você bater meta do dia. É para você bater meta no mês, é para você se planejar, é um planejamento para o mês. Você tem que tentar chegar o máximo perto dela. Ela é para ser batida, mas ela é para te gerar resultado no mês. E você tem que entender a estratégia que você vai utilizar, a partir do momento que você entende a estratégia que você vai utilizar, para você buscar esses valores. E de forma tranquila, que você não se machuque. Enquanto você não entender que aqui é o limite de entrada, e continuar fazendo entradas incoerentes, mesmo sabendo o limite de entrada, topar stop além disso,
Essas regiões têm isso aqui de estópio. É isso aqui os estopes dela. O stop é aqui. Está aqui dentro. Seja um retorno à média que vai ficar aqui dentro, seja uma entrada lá em cima no rompimento, seja uma bandeira, seja uma flâmula, o que for. Seu stop é aqui. Se você vai entrar comprado. Então, compreenda que para você definir até onde você pode seguir essa tendência de topos e fundos ascendentes, tá? Você tem que entender o tempo gráfico que você está operando. Nós entramos nas operações no tempo gráfico que a gente está operando, com o movimento que a gente está operando, com o alvo e com o stop do movimento que a gente está operando. Mas se eu estou operando o tempo gráfico de 5R ou 1 minuto, eu tenho que ficar atento à região do 5, 12R, 5 minutos, e também à região do 25R e 15 minutos, no caso do índice. Quem vai ditar o ritmo da movimentação do mercado é o tempo menor. Esse aqui, ó, dita o ritmo. Aqui vai ditar o ritmo. Estes tempos gráficos. O que que você vai avaliar com eles? A força do movimento. Não adianta uns 5 minutos falar que cai, se um minuto está ditando o ritmo que sobe. Não adianta uns 15 minutos falar que sobe, se um minuto está desenhando movimentação de queda. Mas tudo isso tem um limite. Mesmo, por exemplo, o 15 minutos falando que sobe, um minuto ele pode vir fazer movimentações de queda. Mas esse ritmo da movimentação de queda, ela possui um limite. Se for para favorecer seu tempo maior. Tá? Então vamos lá. O que vocês têm que entender na correlação de tempo gráfico? Sempre eu estou analisando gráfico de 1, 5 e 15 para o day trade. Sempre. 1, 5 e 15. Tá? E é como se ele ficasse assim, ó. Qual que é o meu foco? E aí, eu tenho esses aqui, um minuto. Aqui eu tenho 5 minutos. E aqui eu tenho analisando 15 minutos. Certo? Então entenda que, se um minuto fizer esse tipo de movimentação, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Se eu jogar isso num tempo maior, o tempo maior vai estar falando que ele fez isso direto. Aí um minuto vai parar de fazer topos e fundos ascendentes. Faz assim, falha no topo, rompe fundo,
entrou em movimentação descendente ou só interrompeu a movimentação ascendente? E aí? Só interrompeu, né? Porque agora, para fazer movimentação descendente, nós temos um, dois, um minuto fazendo. Ele pode continuar ditando o ritmo de queda? Pode, não pode? Como é que a média já está? Vou desenhar só uma, tá? A gente já não tem a média aqui, ó. Já virando? A partir de agora ele entrou em movimentação de queda. Vai continuar? Não tem como saber. Não tem como saber. E quando ele começa a fazer isso, o tempo maior do que ele está fazendo isso aqui, ó. Está fazendo isso aqui, ó. Até onde que vai? Olha, não sei. Nós temos alguns critérios para poder saber. Um, usar uma projeção, para quem gosta de retração de Fibonacci, vai jogar uma retração do topo ao fundo e ver a região de correção dele. Né? Os 50% e o 68%. Correto? Para mim não ficar jogando retração o tempo inteiro, como eu já estou acostumado no olho também de ficar, ver se corrigiu 50, 618, né? Em vez de eu ter que ficar traçando retração o tempo inteiro, o que, que eu preciso jogar? Que vai substituir essa ferramenta e me dá mais agilidade. Eu jogo uma média móvel deste tempo gráfico, correto? A média móvel deste tempo gráfico. E a média móvel vai estar passando, na maior parte das vezes, nos 50 e 618. É 100% assim? Não, não é. Mas funciona, olha, nunca fiz um levantamento estatístico, não. Mas a maioria dos movimentos que a gente traça, a retração de Fibonacci, bate na média. Temos até duas para uma representar os 50% e outra representar o 618. Agora, para representar certinho, vai depender do movimento, se ele é muito esticado ou não. Então, as médias vão servir como suportes. Aí você está visualizando um minuto. Você esquece essa parte aqui, né? Você não está olhando o tempo gráfico maior. Né? Você não está olhando o tempo gráfico maior. Está olhando só no minuto. Seu foco está aqui, né? Você está cego aqui. Só olha um minuto, só olha um minuto. Aí você vem aqui. Ele faz de novo. Um. Dois. E você entra vendido, né? Que você foi lá e aprendeu a operar só rompimento que pode, né? E vem cá e faz isso. Na sua cara. Aí você acha, o mercado é sacana, o mercado... Pô, tá difícil operar, né? Hoje tá complicado, né? Pô, acabou de fazer dois pivô bonito, vou entrar no próximo. Aí você entra no próximo, ele vem fazer isso de stop. Porque você não observou que simplesmente o mercado fez um, o tempo maior do que ele fez um, fez dois, bateu apenas na média dele
né? E começou a abrir a movimentação. Olha onde você abriu venda. A sua venda lá, onde, olha onde você abriu. Sem saber. Tá? E aí o mercado volta a subir. Um minuto aqui, volta de tal ritmo. E geralmente aqui ele vem com mais força, né? Ele apenas está desenhando isso aqui. Esse desenho aqui não é isso aqui? Ele só não fez, ó, um, dois, três, igual tá aqui. Vender aqui é perigoso? Não, aqui é só exemplo, tá? De movimentação, ok? Independe do tempo, né? Mas no 15 minutos, vou colocar aqui só para vocês terem aí mesmo, tá? Tem lá no site, eu vou colocar aqui, ó. Nos 5 minutos, eu uso 17 e 34, exponencial. Aqui eu vou usar 21 e 42. E aqui eu vou usar 27 e 55. As médias. São duas. É ou não é o mesmo movimento? Aí a pergunta que eu faço para vocês é: abrir venda aqui. Abrir venda aqui. Qual que é o risco? Aqui em cima. Qual que é o perigo de abrir venda aqui? Ninguém? Você não sabe até onde que vem corrigir, né? Isso aqui poderia ter parado aqui, ó. Tranquilamente, não é? E aí ele para onde? Ele começa a fazer os movimentos dele aqui, ó. Então, sempre que você vai operar no scalper, por exemplo, pelo 1 minuto, visualize se ele ainda continua em tendência de alta ou niterna de alta do seu tempo maior. Se você quer comprar aqui, ó, lembra hoje que eu falei do dólar? Que eu falei do dólar hoje, quando eu estava fazendo esse possivelmente um retorno à média aqui, ó. Cuidado. O que estava acontecendo? Nós tínhamos acima desses dois tempos isso aqui, ó. Tinha caído.
Essas duas pernas aqui, ó. Os 5 minutos, tinha feito isso. Eu vou mostrar exemplo no gráfico, tá? Só para vocês entenderem o conceito. Aí fez isso. Fez isso. Quando nós olhamos o tempo maior do que os 5 minutos, ele não fez, o 10R lá não fez, não foi só isso aqui, ó, direto? Uma perna só? Correto? Abrir compra nesse patamar aqui, ó. Nessa região aqui, mesmo que a média tenha feito isso aqui, ó. Opa. Estivesse aqui para poder fazer um retorno, abrir compra aqui. É arriscado ou não é? Por que que é arriscado? Nós estávamos numa região. Aqui é região de quê? Aqui é região de venda, né? Desse tempo. Pela teoria de movimento, o mercado cai, descansa de forma saudável, para depois ele possivelmente fazer isso. Correto? Vai fazer isso? Não sei. É a projeção que ele está fazendo. É a projeção que ele está montando. Então, se você sabe que aqui é uma região de resistência, se o tempo menor chegou nesse ponto, ele pode até ditar o ritmo de continuar subindo. Além de ter dificuldade, porque estamos no tempo que o fluxo financeiro aqui, ó, é assim. Enquanto o fluxo financeiro aqui, ele é assim, ó. Olha o tamanhozinho. Vai vindo os fluxos. Ó. Onde, quem manda mais? Onde tem mais dinheiro envolvido? Onde tem mais dinheiro acumulado? No 1 minuto, para ele poder ditar o ritmo daqui, ó. E toda é só uma subida. Como que a gente teve dinheiro acumulado aqui? Fluxo financeiro acumulado? Assim, né? Perna 1. Ele veio 1, subiu. É tipo, a união faz a força, né? Aí caiu. Voltou a subir. Voltou a cair. O fluxo financeiro aqui gira, né? Aqui acontece fluxo financeiro girando, né? E o saldo subiu porque o saldo é maior comprador. Só que aqui é interesse de venda principal. O retorno à média são possíveis entradas de fluxo direcional. E quando eu falo direcional, se você está comprado, cuidado. Tá? Cuidado. Alerta. Que aqui é entrada de fluxo vendedor. Ah,
Ah, mas os 5 minutos estavam subindo. Ele não é mais forte do que 1 minuto? Sim, mas nós temos um tempo mais forte do que ele ainda. Então nós temos que saber os limites, tá? Os limites de entrada na compra. Ó. Lembra do que eu falei no início? Regiões de compra, de entrada. Aqui é região de entrada. Aqui é região de entrada. Aqui, por ainda ter espaço, também era região de entrada. Você precisa de algum movimento aqui dentro. O que você precisa aqui dentro? Que faça um pivô. Pode fazer um pivô e voltar a subir. Pode fazer isso aqui, não pode? Não é? Pode fazer aqui dentro do outro, ó. Não pode fazer assim. São as formações que você está procurando aqui dentro. Só que, lembra o que eu comentei? Quanto mais movimentações de topos e fundos fizer, o fluxo inicia a base de 1 minuto. Inicia assim. A base. Lá vem fluxo, comprador, interesse. E aí ele vai fazendo assim. E aí ele faz assim. E aí ele diminui. Então nós temos algumas oportunidades para poder aproveitar ele. Qual que é a chance disso aqui dar certo? Minimiza, não minimiza? Perdão. O fluxo financeiro já ficou para trás dessa região de compra. Ela não vai começar a ficar mais fraca? Por que que ela fica mais fraca? Nós temos uma formação de uma perna 1 no 5. Apenas ainda. Como que eu sei que possivelmente no nós temos 1, né? 1, 2, 3. Começa a fazer mais um pivô, mais 5. O mercado não começa a ficar assim, ó. Estou falando a maior parte das vezes, tá, pessoal? Fora disso é eventualidade. O fluxo financeiro não começa a ficar assim? É ou não é? Ou estou falando besteira? E aí? Interage aí, eu preciso saber se vocês estão entendendo. Se tiver dúvida, é hora de perguntar. A gente parou de analisar tudo, estou perguntando. Geralmente quando tem aula assim, às vezes a gente empurra até 7 horas, né? Estão me ouvindo? Pessoal tá com preguiça, acho que eu vou começar a responder pra você aí, meu. Ou então é porque eu falei que ia gravar, e o pessoal deixou, né? Tipo, deixa, É, cara, deixa o depois computador eu ligado, vejo, né? foi esperar a Globo lá pra mostrar a abertura lá, bicho. Ok? Vou mostrar, tá, o RDO. É depois disso aqui. Entendam que o fluxo. Qual que é o melhor pivô? Não é o primeiro de reversão?
Vamos lá, vou apagar aqui tudo. Tá? Apagar tudo. O mercado vem caindo no minuto. Vamos lá. O mercado veio caindo. Aí o dólar estava assim, né? Cai, beleza. Aí nós temos o primeiro pivô. Se o mercado for subir, o mercado está aqui, ó. Imagina 15 minutos. Isso aqui tudo está formando uma venda do 15. Está formando a perna do 15 minutos. Ok? Se o mercado vai subir, esse primeiro pivô não é o melhor para alvo maior? Se o mercado for reverter, você está comprando no fundo, não é? Sim ou não? Você não sabe até onde que vai. Se você soubesse, você acertava todas as operações, mas você não sabe. Você vai trabalhar com probabilidade. Fazer trade é probabilidade e gestão. Acertar, você nunca sabe qual que você vai acertar. Não tem como você saber. Você trabalha com probabilidade. Então, entenda, o primeiro pivô, ele é assim. Agora, se nós viemos de um processo de venda, como é que esse processo, para esse processo de venda ser interrompido, o que que começa a precisar entrar no mercado para ele subir? Compra, né? Só que, vamos seguir o raciocínio. Quem está vendido, quer deixar o mercado subir? Jamais, né? Do mesmo jeito que quem está comprado não quer deixar o mercado cair. Por isso que tem a briga de players. Tem a briga financeira aqui de compradores e vendedores. E para poder uma tendência se reverter, a força de compra não tem que ser maior? E aí nós temos o fluxo de reversão. Só que esse fluxo não é contínuo. Ele vai acabando. Ele vai enfraquecendo. Porque quem comprou lá embaixo, já sabe que está subindo muito, não quer ficar comprando mais. Ele quer achar um... Ele não quer comprar topo. Ele quer comprar o novo fundo. Se for para aumentar a posição, onde que ele quer comprar? Quando cair, não é? Senão ele fica mal comprado aqui. E assim os compradores entram na briga, jogam fluxo maior para poder romper a briga com vendedores. Eles têm que ganhar. O mercado só sobe se tiver saldo comprador. Se o saldo tiver igual, o preço não mexe, concorda? Tem que sobrar compra. O mercado subir, tem que sobrar compra. Tem que ter mais comprador do que vendedor. Só que a gente tem que entender a dinâmica que, como existem infinitas estratégias aqui dentro, trabalhando, por isso que o mercado fica movimentando o tempo inteiro, dando compra, dando venda. Em alguns pontos você não consegue até entender por que alguém está vendendo, está comprando. Quem veio nessa briga de venda, perdeu a briga, não perdeu? Só que a gente chega numa nova fase de defesa. No tempo maior, ele ainda está caindo.
Entendam o conceito, eu já vou mostrar a parte prática. No tempo maior, a direção é de venda. E o mesmo conceito que veio dessa perna lá de trás, quando chegou aqui no final, quem estava vendendo quer continuar vendendo mais e ficar mal vendido? Trazer o médio dele para cá, o fundo? Não quer. O que que eles fazem? O que que o mercado faz? Ele dá uma margem para ele corrigir. Para ele vender num ponto melhor. E assim, diminui a briga de venda, para de venda. Aí quem começa a vender, continua vendendo aqui, geralmente é o pessoa física, né? Diminui as vendas. Tanto que você vê o mercado diminuindo, diminuindo a intensidade, diminuindo a intensidade. O que que geralmente acontece quando ele cai assim? Por que que vocês veem esses dois tipos de movimento aqui, ó? Quando o mercado cai forte. Cai, cai, cai. Aí ele fica aqui embaixo assim, né? Ou ele faz assim, ó. Qual que é a diferença dos dois movimentos? Aqui a gente tem esse tipo de intensidade, ó. Opa, perdão. Vem com essa intensidade. E ela vai diminuindo. Aqui só fica assim, ó, pouca intensidade de venda e não tem ninguém querendo comprar também. Ou venda, compra, briga. E ele trava lá embaixo. Acontece isso direto, né? Quem vê travando de Keltner, no fundo ou no topo? E a gente vê qual que é o volume financeiro aqui. A gente consegue analisar a intensidade. Se o mercado está rápido aqui, ó. Se o mercado está rápido aqui, ó. É para cima, vai para baixo. Tem player brigando aqui. Agora, se o mercado vem. Cai. Quem vendeu, pode ter certeza. Vendeu lá em cima. Entendam, tá? Entendam que player grande que vai fazer esse movimento, esse mercado movimentar, não é a gente mandando junta, vamos unir a força da sala, e independente do tamanho dela, e fazer o mercado andar. Não, não existe isso, não tem jeito de fazer isso. Analisem depois o saldo, né? Dê aula já de tape reading. Pega com o saldo lá dos players e multiplica lá pelo valor. Olha o volume financeiro que tem aquilo. Tá? Quem vendeu, já começou a vender lá em cima. E ele vem vendendo mais. Né? Ele vem vendendo mais. Só que chega um momento que essa intensidade diminui. E aí que entra o critério, Zuca. Isso aqui, se vem aqui, ó. Eles estão realizando uma parte do movimento. Ou parou de vender. Deixa o mercado agora quieto. Não necessariamente eles precisam realizar. Mas eles vão aproveitar, tá? Eles vão aproveitar o pequeno fluxo vendedor que tem aqui para poder também mandar um pequeno fluxo comprador para poder ir zerando uma parte lá em cima, que vendeu lá de cima. Correto? Também, o que que temos aqui? A presença. Quem tá comprado? Se o mercado veio daqui, ó, por exemplo, aí vamos inverter, né? Falei que ali o movimento era de queda, né? E se o mercado veio daqui, ó?
Olha como é que faz diferença do movimento. Opa, sem afeto. Esse mercado vida aqui. Quem comprou aqui embaixo? Ele quer que o mercado volte? Ele vai deixar o mercado voltar? Hipótese alguma, né? Ele vai entrar na briga para quê? Opa. De novo. O mercado subir não tem que mandar mais dinheiro? De novo. Só que tem um limite, ele não vai ficar comprando, comprando, comprando. Porque senão ele vai ficar mal posicionado. O médio, vamos supor, quem comprou lá embaixo, o médio dele está aqui, por exemplo. Se ele continuar comprando, comprando, o médio dele vem subindo, vem subindo, vem subindo, vem subindo, daqui a pouco ele está lá no topo, né? O que, que esses players fazem? Você vê a exposição deles. Vamos lá. Aumenta a exposição, o médio dele fica aqui. E ele não deixa o mercado voltar. Ele protege. Só que tem um limite, igual eu falei. Ele não vai levar o médio dele para deixar no topo. E aí, o que, que nós temos? Eles diminuem a intensidade de compra. E aí vem os atrasados, né? Comprando mais. Tá? Até que entra. Quem tá comprado não quer deixar voltar. Quem está vendido também não quer deixar voltar. E vem mais venda. Por isso que o mercado faz um, dois, três. Um, dois, três. A teoria do movimento está ligada ao início de entrada de fluxo direcional. Ele vai enfraquecendo. E vem, aqui pode ser correção, aqui pode ser realização, aqui pode ser proteção de quem está vendido. Eu não sei o que, é que o mercado tem lá para trás. Se eu der um zoom out e falar que essa perna veio daqui, ó. Isso tudo quando é que eu desenhei, na verdade, fez foi isso aqui, ó. Aquela perna que eu desenhei é isso aqui, ó. E aí, quem está vendido vai deixar o preço voltar? Ou vai entrar com venda aqui? Para vender num ponto melhor e não deixar o mercado voltar. É como se fosse um elástico, né? Estica, ele deixa, solta, deixa o mercado ir. A hora que ele voltar, vende mais. E se o mercado veio lá de baixo, por exemplo, ó, se eu mudo o ângulo de visão para vocês e falo que o mercado veio lá de baixo, quem está comprado lá de baixo não vai deixar o mercado cair. Não vai entrar com venda, com compra. Dessa maneira vai formando os topos e fundos. E aí nós queremos descobrir onde que acontece essas entradas aqui de fluxo. Essas entradas aqui de fluxo. Ou essa, se a gente quer comprar. Ok? Juntando isso com teoria de mercado, nós temos os topos e fundos ascendentes. Para de fazer e vem fazer topos e fundos descendentes.
E aí nós temos que descobrir, quando a gente está operando, olha, se o mercado veio e fez 1, 2, 3, 4, você acha que alguém vai deixar o mercado subir o tempo inteiro? Sendo que a gente tem realização, nós temos realização e temos proteção. Onde é uma maneira de entender, tá? Onde essa maneira de entender o momento de parar de comprar? Nós vamos olhar tempos maiores. Então vamos lá. Se o mercado está subindo, vamos lá. Aqui ele fez perna 1, um tempo maior, fazendo a perna 2 ali. Tem espaço para ir mais? Olhando assim. Olha, pela teoria do movimento, o que, que a gente tem? Um minuto fala que faz o quê? Um minuto fala que cai, não é? Cinco fala que faz o quê? 5 minutos não fala que sobe? E aí? O que, que eu vou fazer? Comprar ou vender? Vou ficar quieto. O que, que vocês fariam? Compra, vende ou faz quieto? Fica quieto. Se foi scalper, vamos lá. Então vamos lá. Se foi, depende, então vamos lá. Se você for um scalper, né? O mercado está aqui assim, ó. Você compra. Você vende, né? Ou você compra. Nós estamos analisando esse momento aqui, ó, que esse momento aqui. Esse momento, que é aqui esse momento. E aí? Você vende? Tá vendo como é que é difícil? Depende da estratégia, né? Depende da estratégia, não é? E aí nós vamos olhar aqui da seguinte forma. Preciso de alguma coisa de tira dúvida aqui, não preciso? Qual que é a direção principal? Vou olhar um tempo maior, né? E aí o tempo maior está assim, ó. E aí? Tá assim, ó. Se você vai operar um minuto, o que, que você faz? Compra ou vende? Ou fica quieto? Vende? Entenda que aqui é uma região de alerta. Tem um médio aqui, ó. Se você vai operar um minuto, o que você faz? A média aqui está aqui, ó. Aqui tem um médio lá em cima. Vende. Passando. Aqui é região de risco. E aqui é região de quê? Aqui
Aqui é região de compras. Pô, mas o 15 fala que cai. Tudo bem, mas ele ainda fala que sobe. Exatamente. Região, fica quieto aqui, fica quieto. Para. Ok? Nessa região é risco. De preferência, não opera. Não opera aqui. Deixa quieto. Espera o mercado definir. Não, mas pode cair, cara. Olha o 15 lá falando que faz assim, ó. E faz assim, ó. Esses 5 minutos não vai dar certo, não. Só que estamos no suporte. A possível venda que tem para você tentar topar esses 15 minutos como alvo, olha, ele te deu quantas oportunidades para vender? Se você não pegou aqui para ficar vendido, se proteger e tentar pegar a perna, não é aqui que você vai vender. Você vai vender em cima do suporte? Aqui é a barreira desse tempo, ó. Desse tamanho. Aqui é uma parede. Olha essa parede, o que ela significa aqui? E aqui? Então aqui é região de ficar quieto, neste tempo gráfico. Não agir. Ok? Você teve oportunidades para operar. Na subida você te deu um tanto de oportunidade. Na queda também. Aqui é hora de ficar quieto. Mas pode ser o trade da minha vida, eu pegar 1.000 pontos aí, cara. Aqui não vale a pena você abrir posição. O risco aqui é muito alto de você ser estopado. Você teve melhores oportunidades desse 15 minutos cair aqui e aqui. Ou até lá em cima, dependendo da análise. Ah, você está falando para acertar topo. Ué, quase todo dia a gente não acerta topo e fundo. Estou mentindo ou estou falando a verdade? A gente não acerta? Subindo, está subindo, está subindo, subindo. Se eu vendo o 12R na média, quando você olha um minuto, não é a mesma coisa de eu ter vendido aqui, ó. É ou não é? E depois um minuto passa a cair e vai embora. E a gente faz o scalp dentro dele. Um minuto não estava subindo e a gente vendeu aqui no topo. Quantas operações que a gente faz assim no dia? Praticamente todo dia. Não? Então entenda o limite de você entrar. Não vale a pena, você vai ter outra oportunidade. O que eu vejo muito é vocês desesperados em bater meta, em operar, eu preciso, eu preciso, eu preciso. Entendeu? E às vezes fica cego e está olhando isso aqui, ó. Um momento. E está escrito o risco lá, escancarado na sua cara. Mas como você está focado aqui com a cara no computador, quer operar, quer operar, quer operar, quer operar, e não entende que esse mercado só vai sobreviver quem gerenciar da melhor forma, buscar as melhores entradas e ter tranquilidade para poder operar, você fica aqui, ó, com a cara colada no computador, vendo só isso aqui, esquece o resto tudo. E não entende que os melhores traders que vocês vão ver operando, trabalhando, ele sabe o momento certo de entrar. Se vai dar certo ou não, é consequência. É consequência da entrada. Mas não fica, a gente não fica fazendo loucura aqui, não fica fazendo nada. Cara, se o mercado me der uma operação no dia, paciência. Aquela é uma operação que eu vou fazer. E se ele não me der minha estratégia, paciência. Eu estou aqui para ganhar meu dinheiro, não estou aqui para ganhar dinheiro para os outros. E você tem que trabalhar dessa forma. Você está aí para ganhar para você. Para mais ninguém. Você não deve nada para ninguém.
Então, você não precisa ficar nesse desespero e o risco está escrito na sua cara e você fica querendo operar mesmo assim. E quando você começa a visualizar o mercado como um todo, você começa a entender que as oportunidades já passaram. Agora, se você está operando esse tempo gráfico, é região de ficar quieto. E aí, o que, que acontece? Aqui é região de suporte desse tempo gráfico, suporte desse tempo gráfico. Correto? Região de compra aqui. Tem muito alvo? Quando eu jogo um pivô, quando vocês, vamos lá, a gente joga uma projeção de pivô, tem até uma apostila lá na área de materiais, né, de pivô. Quais os alvos que a gente tem? Eu trabalho, eu, Thiago, trabalho com o limite de 300, né? Três vezes mais a perna 1. Aí nós temos os outros limites, né? Aqui a gente tem a perna que tem 100%. E aqui nós temos os 200%. E aí dentro o restante, né? Vou focar nesses valores. Né? Aí eu quero comprar. E isso aqui, se eu jogar um pivô, ele vai me dar os alvos lá, né? Vai me dar os alvos. Vai ou não vai? Ele vai me dar aqui 100%. Aí ele vai jogar lá para cima 200%. E lá para cima os 300%. Correto? O que eu tenho que fazer? Pego esse alvo e vejo se tem possibilidade. Qual a possibilidade de buscar? Onde que tem resistência do tempo maior? Aqui na região de resistência? Se eu jogo esse pivô ali, ó, a projeção desse pivô aqui, 1, 2, e jogo 3, tá? Então estou jogando aqui uma projeção, ó. Cem por cento me dá aqui. Vamos lá. Aqui vai me dar o 100%, né? Quero o alvo de 200%. Não, você pode querer. Você pode querer até 500. Né? Agora, é mais plausível você entrar na sua operação com o alvo de 100, mas uma região de... Quando entra aqui nessa região, já fica atento, sim ou não? Quero o alvo de 200%. Então você pode querer. Querer pode querer até 500. Sempre que eu estiver olhando um tempo, eu vou buscar como referência meus alvos ou a abertura da minha posição, ok? Um tempo maior. Até onde um tempo maior pode ir? Tem espaço para o meu alvo? Vale a pena eu correr esse risco aqui? E aí eu analiso com vocês o seguinte. Esse mesmo pivô aqui, ó, do 5, opa, esse mesmo pivô do 5, né, é esse aqui que está fazendo aqui. Onde que é melhor eu entrar? Na média, com o meu stop, ou esperar o rompimento, e aí vai me deixar um stop desse tamanho, que é um stop desse tamanho. Opa. Que é um stop desse tamanho. Para um alvo desse tamanho aqui, ó. O que é melhor dos dois?
Médio, né, pô? Pô, pensa comigo. Se você está disposto a pegar o rompimento lá em cima e topar um risco desse tamanho aqui, ó. Um risco desse tamanho. Você não está disposto a correr esse risco? Você não topa esse aqui, lá embaixo. Exatamente, cara. Vocês têm que entender que stop faz parte. Só que vocês têm que tomar, saber tomar stop. Sabe qual é a diferença? Eu tomo esses stops aqui, ó. Esse aqui. A maioria toma esse stop aqui, ó. Então, o que que acontece? Eu consigo pegar um alvo desse. Valeu. Pode deixar. Com um stop desse tamanho, cara. E vocês estão trabalhando com assim, ó. Aí, sabe o que que acontece? Você vai lá, ganha, ganha. Erra dois, que é normal, perde tudo. Aí você perde uma, você ganha outra, tá no 0 a 0. Você não sai do lugar. Você não sai do lugar. E aí eu venho aqui com meus stops, e olha lá. Eu posso tomar um, dois, três, quatro, cinco. Um acerto. Tô positivo. Mais um acerto, positivão. Se eu tomo um stop, é desse tamanho. E eu vou evoluindo, meus stops vão vir. Posso tomar aí, ó. Cada acerto que eu tenho, cada acerto que eu tenho, me dá gordura para três. Cada erro que eu tenho, cada acerto que eu tenho, me dá gordura para três erros, quatro erros, dependendo, cinco erros. Então o fato de tomar stop é o de menos. Só que, de forma cautelosa, eu não estou desesperado para bater meta, né? Porque se eu preciso ou não preciso dela. Se eu estou operando o mercado é porque eu preciso, né, desse dinheiro. Para alguma finalidade eu preciso. Né? E eu não estou aqui para brincar, para rasgar dinheiro, jogar dinheiro fora. Estou aqui para maximizar o máximo possível, né, meu financeiro. E eu sei que quanto mais apressado eu ficar, mais eu vou ficar exposto e mais eu vou tomar stop. E mais eu vou tomar stop grande, se eu quiser operar o tempo inteiro. E aí eu te pergunto, é melhor esperar o mercado me mostrar que está tranquilo para operar? Aqui ele, às vezes ele não vai vir na média, ó, igual ele fez aqui. Não deu, infelizmente. Ou aqui eu seguro a onda, não vou. Né? Quando ele me der, eu entro. Quando ele não me der, eu fico quieto. Você prefere ficar tentar arriscar dinheiro o tempo inteiro ou nas melhores oportunidades? Aí é questão sua mesmo. Te falo que enquanto você estiver topando stop grande e alvo da mesma proporção ou menor, você não vai evoluir. Independente se você acerta 70, 80, 90%. Financeiramente você não evolui. Tá? Então a gente começa a analisar os pontos de entrada de alvo e o que que isso vai interferir no tempo maior. Onde a minha entrada está sendo no tempo maior? Se eu coloquei média para ser analisada, a média está lá ou para me dar um alerta. Ou para me dar um alerta. Vamos lá. De até onde eu posso ir? Vou desenhar um gráfico aqui melhor. E aqui dentro tem a média, né?
que esse movimento feito ele representa aqui? Né? O que esse movimento ele representa aqui? E nós vamos colocar no gráfico para ver isso na prática. Eu não tenho aqui assim, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Correto? Se eu vejo que o mercado está subindo, eu vou operar até onde ele me mostrar que tem entrada. Naquela região de entrada. Ser cauteloso. Você não está desesperado aí para. Você tem o resto da sua vida para poder operar. Ó. Aqui é o limite. Então, ó. Ele te deu aqui a oportunidade. Te deu aqui a oportunidade. Te deu aqui a oportunidade, te deu aqui a oportunidade. Aí ele te deu aqui também oportunidade, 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 aqui também. Olha lá. Quantas oportunidades nós temos aqui? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Com 12 oportunidades. Quantas que não era para poder operar? Eu vou enumerar aqui as oportunidades, vocês me falam. Ó. Quais não são operáveis? Opa. Aqui tem outro. Deixa eu dar aqui. Bom, falam 13. Ele te deu oportunidade. Qual você não operaria da forma correta? Quatro, seis, nove, onze. Bacana. A 4 pode até ser. Porque ainda é a perna 1. Tem que ver o momento dela. A 6 não opera. As 4 dá até para topar. Tá? A 6 não. A 9 também não. Por que a 9 não? É porque eu desenhei aí, tá bonitinho, né? Por que a 9 não? Na compra, né? Ali a 9 você pode operar na venda, né? Por que a 9 pode ser na compra não e na venda sim? É porque eu desenhei que caiu, não. É alvo, né? 1, 2, 3 é alvo, né? O mercado já não repetiu a perna que ele tinha que repetir? Exatamente. Exatamente. Ele pode vir corrigir, né? A perna que você estava esperando, ela já foi feita. Então, você pode até abrir venda ali. Compra, não. A 11, venda sem pensar. A 13, opera. Por que a 13, não? É região, hein?
É, exatamente, o que eu estou falando é região. Se rompeu aqui, se opera, não rompe, opera. Se ele der compra aqui de rompimento, se não opera. Valeu, Ding. Né? A 13 se opera. E aí, nós temos esse movimento aqui, né? O verde lá, né? No símbolo tempo maior, ele não fez assim? Um, dois, três, quatro, cinco. Foi isso que ele fez? Enquanto o cinco está formando perna um, e não me demonstrou uma fraqueza, não me demonstrou que ele vem corrigir, o 5 está formando isso aqui. É certo eu vender aqui, ó, no meio da perna? Ficar tentando acertar topo aqui no meio da perna? Não, não. Mas independente se eu desenhei que aqui cai, eu tentar uma venda lá em cima, no alvo dele, é coerente ou não é? A média. Aqui nós temos uma média assim, ó. Vou desenhar as médias para vocês verem. Ó, nós temos a média do 5. Essa média do 5 ela está passando aqui, ó. Peraí, deixa eu só apagar esse X aqui. Valeu, Marco. A média do 5 lá. E aqui nós temos isso aqui, ó. Onde que está passando essa média, se eu desenho isso aqui, ó? Apenas. Lá em cima, né? A média estaria passando lá, né? Vou colocar a tela mais grossa assim, ó. Está representado esse tanto de movimento de oportunidade, esse tanto de oportunidade que deram. Está vendo como você deixar passar? Vamos lá. Algumas aqui dentro, não fazer. Olha o tanto que ele te deu de oportunidade. Essa aqui, ó, que você pensaria duas vezes, ó. Ó. Lá não é o que fazer. Olha o alerta ali. O mercado vai te dar oportunidade o tempo inteiro, pô. De 13, você pode deixar passar 4. São 9. Tá entendendo? São 9. Tipo, você quer mais o quê? O que você quer mais? Algumas é deixar, ficar quieto mesmo. Ou operar num tempo maior. Essa aqui, ó, essas aqui, você vai substituir, ó. Essas aqui, você vai substituir por aqui, ó. Você pode até operar lá, mas é aqui, ó.
concorda com o movimento? Tá dando para entender, pessoal, a correlação? Ainda tem mais coisa para falar. Se tiver alguma coisa, alguma dúvida, pode falar. Para quem não estava entendendo, para quem não sabia nada de correlação, deu uma clareada? O porquê que muitas vezes vocês perguntam, tem venda, tem compra, tem operação? Eu falo, não, tem que esperar. Região de? Olha, por que que uma operação? Onde estão as operações aqui de risco? Vou enumerar de novo. Quais são as operações de risco? Vamos lá, as não operar, né? Não operar, vamos lá, é a 6, a 9 e a 11. E as de risco, quais são? Quando eu falo, ó, essa aqui é risco. Todas são risco, né? A gente nunca sabe qual que vai acertar ou errar. Mas umas, é assim, não tem coerência você querer entrar. Quais são dessas aqui operações de risco? Cinco, seis, nove, dez. 11. Por que a 9 é de risco, mesmo que eu vá vender? A projeção não tem sempre 100%, 1.618, 200, 2.618, 300? Ele pode ir mais, né? Você tentar vender aqui, sabendo que aqui dentro, o que que os 5 minutos fez lá dentro? Fez isso aqui, não fez? Ó. Tem mais espaço, não tem? Até antes de formar isso aqui, ó, eu te falar que aqui cai. Porque foi alvo da perna 1, né? Projeção da perna 1. A gente tem mais alvo, tinha mais alvo aqui, né? Para subir, não tinha? Olha lá. Tinha mais alvo, né? Ele poderia fazer 200%, né? Em vez dele vir corrigir, subir direto aqui, né? Essa perna, ela poderia vir aqui. É ou não é? Então, a venda ali é de risco. A compra ali é de risco? Também, porque deu alvo. Estão entendendo? E aí, se chega na barreira, se a gente está usando média como suporte e resistência, né, eu vou comprar resistência? Sabendo que aqui, ó, eu tenho outra média. Se eu tenho outra média aqui, ó. Vamos lá. Essa região toda aqui. Isso aqui tudo, ó. Isso aqui tudo é resistência. A resistência só é rompida quando o preço vem aqui para cima. Em qualquer ponto, ele pode parar aqui. Da mesma forma aqui embaixo. Aqui a região, ela toda é a região, ó, de resistência aqui. Qualquer uma das médias ele pode parar.
É uma parede ali para ser rompida. Se ele romper a média 1, se ele romper a primeira média, aqui no caso a de 27, comprar aqui é bom? Continua ou não continua sendo de risco? Continua ou não continua? Aqui é limite de venda. Essa região aqui, ela é assim, ó. É uma região de risco. De parede. Que o preço vai ter dificuldade para passar. Olha o tanto que, olha o tamanho que ela representa aqui. Se eu estou falando que o 5R, um minuto, né? Correto? E numa perninha do 15, olha o tanto de movimento que ele fez lá dentro. Apenas numa perna do 15, olha o tanto de movimento que ele fez lá dentro. Ele te deu 13 oportunidades lá dentro, foi ou não foi? Para scalper. Né? Os 5 minutos te deu quantas oportunidades? Duas, né? Três, né? Na verdade. O alvo lá se pode vender. Três oportunidades, duas oportunidades boas. Duas boas. Ok? E uma de risco. Por que que essa aqui é de risco? Eu não sei se ele vai continuar subindo, né? O que que você prefere? Operar duas boas, duas boas oportunidades, ou uma de risco? Né? É ter cautela. É ter cautela. Tamanho aqui da resistência. Ó, suporte, né? Tamanho. O que que ele representa aqui? O tamanho da região. Você tem que ficar quieto. Então, antes de eu passar para o exemplo do gráfico, deu para entender até agora, pessoal, a parte de conceito, de correlação? Isso aqui serve, isso aqui é a mesma coisa, tá? Se o que eu estou falando do 1, 5 e 15, se você vai operar o tendência para entrar, é a mesma coisa se eu falar para você que isso aqui é o gráfico de 5, aqui é o de 15, e aqui é o de 60 minutos. Ok? E para o swing trade, é a mesma coisa de eu falar com você que aqui é o gráfico de 60 minutos, aqui é o gráfico diário e aqui é o gráfico semanal. A análise é a mesma. É a mesma. A gente joga o gráfico de 60 minutos, ele fica assim, né? Para cima, para baixo, swing, para baixo. A gente joga no semanal, a gente vê só um, dois, não é? Joga o diário e está completando as pernas de 60, né? É como se fosse aquele... Não sei quem lembra disso aqui, né? Você tem aquele... Liga ponto, né? 60 minutos, o diário só vem ligando o ponto, né? Você só vem com a caneta ligando o ponto aí. Não? Ok? Exemplo gráfico, fechou aí? Correlação de tempo gráfico. Limites para você entrar e não entrar. Então aqui, ó, por esse tempo gráfico, fica fora. Ok? Fora. Se quiser operar aqui,
o mais coerente, onde é que é fora de um tempo gráfico, é a oportunidade de compra de outro. Ok? Compra de outro. Tudo bem? E aqui é venda. Vai dar certo? Vai dar errado? Não sei. Não sei. O que eu tenho que fazer? Aqui, ó. Vou operar aqui, ó. Vamos lá, só fazer um desenho aqui. Vou operar aqui, esse tanto de oportunidade, meu stop está aqui, meu stop está aqui, meu stop está aqui, meu stop está aqui, se eu vou vender, meu stop está aqui, aqui eu estou fora. Meu stop está aqui, meu stop está aqui, meu stop está aqui, se eu vou vender, meu stop está aqui, se eu vou comprar, meu stop está aqui, se eu vou comprar, meu stop está aqui. E aí, olha, meu alvo. Está aqui de projeção, meu alvo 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 está aqui de projeção, para voltar na média, meu alvo está aqui, meu alvo está aqui, meu alvo está para lá para cima. Se eu vou vender, meu alvo está aqui para a média. Se eu vou comprar, meu alvo está lá. E se eu vou comprar, meu alvo está lá. Agora analise o risco ganho de todas as oportunidades, cada uma no seu tempo gráfico. Se eu fizer a primeira e por acaso ela der stop, e ele me der outra oportunidade, se eu fizer a primeira e por acaso ela me der stop, e eu fizer a próxima oportunidade, certo? Fiz a próxima. E ela der certo, né? Eu recupero ou não recupero o stop da primeira? Eu vou falar sobre isso, tá, Herdão? E as operações que a gente tem feito de retorno à média, é isso ou não é? Independente se igualzinho, se hoje não foi um dia bom. Hoje era para ter sido um dia bom, né? O mercado foi lá só estopar a gente e continuar, né? A gente entrou bem em praticamente todas as operações. Ele só foi lá, estopou e continuou depois, né? Mas se hoje, infelizmente, foi um dia, os stops foram curtíssimos no índice. No dólar foi só oportunidade boa. Só oportunidade boa. Não errei uma operação no dólar. Não errei uma, né? Antes do almoço, né? Antes de ir para o almoço. Deu uma. Aí eu falo para você, e aí? Vale a pena? Aí é a questão de perfil, vou falar o meu. Para mim, vale a pena meu stopzinho de 50? Com um alvo de 100, 150, às vezes dá até 200? Mas scalp com alvo de 200... Presta atenção, só vou pegar alvo de 200 se o mercado for direto. Se o mercado der um ruído no meio do caminho, eu estou fora. O mercado mostrou fraqueza no meio da perna, eu pulo fora. Tá? Eu só pego a perna de 200 quando ela vem no scalper, é quando ele vai direto, vai limpo. Mas para me pegar essa perna limpa, eu tenho que estar dentro. E como é que eu estou dentro? Tentando. Tentei uma, tentei duas, tentei três, tentei quatro, cinco... A 6 eu fico fora, tentei 7, olha lá, 8. Vou tentando, cara. E se eu tomar stop aqui, ó? Vamos lá. E se eu vir aqui e tomar stop na primeira, tomar stop na segunda, tomar stop na terceira? Aí eu fico quieto, né? Pessoal, não vou mais, vou esperar. Beleza, tomando stop. Eu espero, ele vem, faz a correção, não opero aqui, lógico, e ele vem subindo. A primeira oportunidade que ele pega alvo, recuperei tudo lá para trás ou não recuperei? É? Aí, ó, eu tomei stop na primeira, tomei stop no 1, 2 e 3. Acertei a 7. E aí? Tô negativo ainda? Sim ou não?
a mesma mão, hein? E olha que eu posso entrar até dobrado, bobear, né? Tem que entrar, cara. Senão você não opera nunca mais, entendeu, Renato? Senão você não opera nunca mais, cara. Porque você sempre vai ficar com medo. Se você ganhar... se você ganhar, se você acertar, você vai ficar com medo de devolver. Se você errar, você vai ficar com medo de perder mais. Mas a partir do momento que você entende o tamanhozinho dos stops, que todas as operações elas podem te dar esse alvo, a gente não sabe se ele vai pegar com qualidade ou não, mas se der errado, cara, estou pronto para tomar mais um stop, não tem problema não. Estou pronto para tomar outro stop, não tem problema. E mais outro, não tem problema. Eu sei que quando eu acertar, eu recupero tudo, cara. Ou 0-0 e vamos de novo, voltar para o ciclo. Tá entendendo? Por isso que vocês não me veem estourando o dia, só tomo stop, tô firme e forte aí, entro. Ah, tem operação no dólar retorno à média? Já tô lá. Entendeu? Já tinha feito quase metade da. Nessa última operação lá antes do curso lá, já tinha feito quase metade da meta no dólar lá. Por que, que eu não entraria de novo? Eu preciso continuar, não preciso? Poderia ter errado, não daria? Essa última que deu 4 pontos aí. Poderia ter errado, não daria? Vocês me perguntaram. Se não me engano, foi o Guilherme. Já que não tem o retorno na segunda média, tem TA? Falei, tem, eu tô lá. Quando eu coloquei minha tela do dólar, no finalzinho antes de passar para o curso, antes de eu fazer o intervalo, o dólar estava assim, ó. Eu estava vendido, tinha um, dois. Eu já estava vendido aqui. Né? Eu estava vendido aqui. O dólar tinha dado isso aqui. O preço estava lá e meu alvo estava aqui, né? Lá embaixo. Não tinha pego meu alvo ainda. Certo? Além, aí nós tínhamos assim, né? Tínhamos essa situação aqui, ó. E aí eu estava vendido, né? Meu stop estava aqui, não estava? Vocês viram lá apertando stop, meu stop estava aqui. Além disso, o que, que tinha mais na minha tela? Se alguém reparou. Não viu? Uma operação estava rodando aqui, certo? Uma operação estava rodando. Já tinha o stop e o alvo. Eu já estava aqui, ó. Pendurado uma venda aqui. Vamos lá, pessoal. Voltou aí. Só caiu. Foi só a minha aqui ou de vocês também? Além disso, o que tinha mais? Só a minha? Beleza. Só oscilou aqui a internet. E aí, o que, que acontece? A gravação continuou, tá? Preocupa não. E aí, o que, que acontece? Eu já estava com a venda aqui, ó, no retorno à média. Ok? Eu estava com a venda aqui no retorno à média. Se ele desse o stop. Já estava tomando stop no ganho e já está entrando, pronto para entrar na próxima já. Já enquanto está dando retorno à média, acabou. Né? Só que aí nós vamos olhar algumas circunstâncias, né? Algumas circunstâncias. Tá? Então aqui da compra. Se aqui fizer, se lá em cima fizesse isso aqui, ó, se lá em cima os 5 minutos fizesse isso aqui, de novo, ó. Era para comprar? Dava compra ali, sim ou não? Aqui. Tá lá em cima aqui nessa perna aqui, ó. Não, né? Por quê? Aumenta a chance dele fazer isso aqui. É, mano. Por causa disso aqui.
Eu uso esses stops aqui, ó, RDA, ó. Meus stops são esses, ó. Índice 5R, que é o scalper, tá? São 50 pontos, sempre. Tomo violinada, tomo mesmo e tal, mas é para manter essa proporção aqui sempre, ó. Ok? Para manter essa proporção, tá? 12R, que é os 5 minutos, 120 pontos. Mas aqui eu entro com 10 contratos e posso dobrar para 20. Pode vir com dobra. E aqui eu entro com 5 contratos. Tá? Representa dois blocos, ou dois tijolos, né? São dois blocos sempre. Eu sempre vou seguir de dois blocos. No dólar, é 3R. Que é igual a 3 pontos no scalper. E na tendência, 5R, que vai depender do movimento. Eu vou de 5 ou 6 pontos, tá? De 5 ou 6 pontos. E aqui eu posso dobrar 3 com 6, posso usar a dobra, 3 a 6 contratos, tá? E aqui eu vou usar 2 contratos para a tendência. Quanto que eu vou pegar de alvo? Não sei, vai depender do movimento. Boa, Elton. Muito bom. É, fica bacana, minha ordem oco já lança, né? Bacana? Ou, além disso, tem a tendência maior, que eu vou mostrar aqui agora essa correlação. No índice tem o 25R, que é igual a 15 minutos, que são 250 pontos. Mas é para pegar muito ponto também. É para pegar. A entrada fica pendurada. A entrada fica pendurada. Pegou, pegou. Tem vezes que vai lá, pega, tipo assim, eu coloco 10 no retorno à média. Bate, consome só 3 e segue. Eu sigo com as 3, eu não entro o restante do mercado, não. É o que o mercado está querendo me dar. Eu pego de oportunidade que o mercado me dá. Entendeu? Ah, pegou só 3, você entra mercado com 7? Não, eu sigo o trade com os 3. Entrou só 5. Acontece às vezes direto. Bate lá, tem gente que entra, tem gente que não entra, tem gente que consome menos, mais, entendeu? Fica no book. Tá? E no dólar, tem o 10R, que é igual 15 minutos também, que é de 10 a 12 pontos. Okay? Geralmente é 10, geralmente é 3, 5 pontos e 10 pontos. Tá? Dependendo do movimento, se estiver bem volátil, aí eu topo aqui 6 e 12. Só que aqui são dois contratos. E aqui é um contrato só. Por que isso? Tem a aula lá de gerenciamento financeiro, mas só para poder resumir, tá? E até complementar, né? A questão é a seguinte: se eu tomo stop no 25R, vou colocar aqui, ó, se eu tomo stop no 25R de 50 pontos, dá R$ 100, não dá? 50 pontinhos, né? Se eu tomo stop aqui, dá 120, certo? Se eu tomo um stop aqui, dá 100, dá quanto? 20, 40, 60, 80, com 20, dá 100, não dá? Meus stops são sempre do mesmo tamanho. Tá vendo? Meus stops são sempre do mesmo tamanho. Mas se eu tomar um stop de 250 pontos, que para muita gente é muita coisa, você concorda que um scalperzinho de 50 pontos aqui, ó, eu pego mais R$ 100 e recupero um stop de 250? Tá vendo como ele não me incomoda? E se eu dobrar ainda, eu fico positivo, né? Mais 200 no mínimo. Com 50 pontinhos, né? Se eu dobrar, 50 pontinhos. Isso quando não vai 100, 200, né? Vira e mexe, a gente pega a dobra aí. E aí, para poder manter a mesma proporção. Para poder manter a mesma proporção. O índice, que acontece? Você tem que ter uma proporção financeira. O índice, o dólar, se você opera índice dólar, para cada um contrato do dólar, se você opera três do índice. Por quê? Eu tentei até as planilhas lá para vocês analisarem. No dólar, olha, se eu tomo stop, eu entro com 3. Se eu tomo stop de 3 pontos, quanto que dá? R$ 90, né? É a mesma coisa do meu R$ 100 lá, não é? Do scalper. Né? R$ 100, R$ 10 não vai fazer diferença nenhuma, né? Se eu tomo stop aqui de 50, ou de 5 ou de 6 pontos,
vai dar de 100 a 120. Então, mesmo tamanho. Se eu tomo stop aqui, vai dar de 100 a 120, mesmo tamanho. Então, meus stops, independente se é na tendência ou no scalper, não passa de R$ 120. É o stop limite de 120. Agora, meus ganhos, cara, aí vai depender. Tem movimento que eu entro aqui com quem tinha entra no 12R, né? É porque às vezes você não viu ainda. Quem tinha entra no 12R pega 400 pontos, 300 pontos, 500 pontos. Se eu pego, por exemplo, 400 pontos, quantos stops aqui de tendência eu posso tomar depois? Três, né? Posso ainda buscar três oportunidades. Entendeu? Então eu estou sempre focando no financeiro. Meu foco é no financeiro, porque eu quero bater meta. Meu foco não é em pontos. Teve dia aí, semana passada, se não me engano, que a gente ficou menos 150 pontos no índice positivo financeiramente. Por quê? Às vezes vem um stop de 120, mas depois pega dois, né, de. Vem dois stops de 120, por exemplo. Aí você pega dois scalper dobrado, um scalper dobrado, por exemplo, ó, tomei dois stops de 120, menos 120, vai dar menos 240, né? Menos R$ 240. Aí eu vou lá e faço um scalper da dobrado, da com a dobra. Né? Tem um scalper com dobra que a gente faz. Né? Igual a gente tentou fazer hoje. Aí eu entro com 20. Se eu pego 100 pontos, por exemplo, quanto que dá? Não dá mais R$ 400? Eu estou positivo financeiramente, mas em pontos eu estou com menos 140. Tá vendo como é que o foco no financeiro ele te ajuda? Entendeu o cálculo aí? Então, foco no financeiro, não foco em. Eu já explico porque às vezes a pessoa assusta, né? Por 120 pontos é muita coisa. Você tem que planejar seu financeiro para isso. Os meus stops são sempre a mesma coisa. São sempre do mesmo tamanho. Entendeu? Aí meus alvos vai depender. Eu vou mostrar, a gente fez operação hoje no dólar aí, né, que exemplifica muito isso. Deu para entender aqui, pessoal, correlação de tempo gráfico, se for no dólar, ó, se for no índice, se for índice, se for dólar, o que vai mudar aqui é o tamanho do stop, o movimento é o mesmo. Se for em ações, aí ações tem uma tabela lá no site sobre o tamanho de stop, né? Então, em ações eu topo, vou ter que topar o stop maior, porque tipo, eu vou pegar 10 pontos, 10 centavos de stop em tube, de 200 a 300, de 2.000 a 3.000 ações, né? Então, dá R$ 300. Mas em índice dólar, o stop não passa de 120. Tá? E aí, se isso aqui é índice dólar ou ações, pessoal, o conceito é o mesmo. A correlação de tempo gráfico é a mesma. Tá? Se é 5 minutos, 5, 15, 60, é a mesma coisa. Se é 1, 5, 15, é a mesma coisa. Se é swing trade, 60, diário e semanal. Se é até position, né? Quiser olhar até o position, né? Diário, semanal e mensal. Mesma coisa. Mesma coisa. Tá? Fechou aí essa parte conceitual? Tranquilo? Vou mostrar aqui uns exemplos práticos, rapidinho. Bacana? Vamos lá, deixa eu voltar pro. Se tiver alguma dúvida aí, pode falar, tá? Eu paro, explico e. Problema não. Vamos lá, deixa eu puxar a tela do. Deixa eu puxar a tela do Profit. E aí, nós temos a seguinte situação. Vou voltar aqui. Aí nós temos a seguinte situação, olha. Vamos analisar, por exemplo, o dólar. O dólar exemplificou tudo isso que a gente fez hoje, que a gente que com o sapato conceitual aconteceu direitinho, né? Então vamos lá. Seguinte. Voltar lá no início do dólar. Aqui. Vamos pegar o dólar caindo. Tá? Hoje aqui, né? Aqui. O dólar caindo. Caindo, caindo, caindo. 9,5. Nove e meio. Ok? Então nós temos, se um minuto der compra, se o 5R, ó, 9,5. Se o 3R,
que é o 1 minuto, né, de compras, é só colocar aqui no 10R. Colocar 9,5. Aqui. Aqui. 9,5. Beleza? Então nós estamos no mesmo momento, o 10R 15 minutos falando que cai, próximo de uma região de suporte, que é o Keltner. E se ele voltar, eu tenho um possível alvo de 36 pontos. Aqui dentro, nesse movimento, o 1 minuto vai me dar um tanto de oportunidade, se ele não vir direto. O 5 vai me dar um pouco menos oportunidade. Ok? Então vamos analisar a hora que o 3R começou a subir. Marcou o fundo, começou a subir. MACD virou, ok? MACD virou. Sempre olhar o MACD, ok? MACD verde, modo compra, linha vermelha acima da linha roxa, ok? Vou buscar oportunidades de compra. Onde irei buscar oportunidades de movimentos de compra? Vou esperar aquela movimentação que eu mostrei para vocês. Faz um, o dois pode ser uma bandeira, pode ser uma flâmula, pode ser um pivô, né? Espero formar. Dá para me comprar aqui agora? Dá para me comprar aqui agora? Sim ou não? Opa. Dependendo se foi ou não. Posso comprar, não posso, mas eu sei que é no risco. Por quê? Eu tenho as médias desse tempo gráfico falando que cai, né? Servindo como resistência. Olha aqui, deu o mesmo movimento que atrás, não deu? Ó, só deu entrada, deu de cara com a parede na média e desabou. Bacana? E aí vamos seguindo. Aí veio. Veio. E aí? Aqui já era 9,5 ainda. Aí foi a hora aqui foi a hora da notícia, né? A gente ficou, aí você fica quieto, né? Fica quieto na hora da notícia, né? Vou continuar adiantando aqui até depois da notícia, tá? Aí o dólar foi, né? Subiu, desceu. Olha o tanto que ele movimentou em 1 minuto, né? Aí beleza, foi, desceu, MACD virou. Beleza, escorregou, já é 9,30 ali. Deixa eu tentar equivaler aqui. Aqui já está no 9,40, ele vai cair mais. Não, 9,40, aí ele bateu, voltou, caiu. Ah, 9,40. Beleza. Espera ele subir. Ó, caiu, não bateu na média. Não vendo aqui, por que que eu não vendo? Está próximo do Keltner. Não é porque eu não tenho que esperar bater no Keltner para eu poder ver que aqui, ó, é uma região de parada. Quando ele está próximo aqui, ó, ele pode parar. Não, mas tem mais alto. Tem, mas olha, é região de Keltner. A tendência é voltar lá para cima, voltar lá para dentro, tá? E olha lá, só vendo na média. Beleza. Aí ele veio, subiu, beleza, segurou. Não distanciou da média, não está confiando. Tem que passar para cima da média para ficar bacana, mostrar que sobe. Olha lá, não veio. Espera, tranquilo, beleza. Foi. Ó, perna 1. Ok. Perna 1. 10h05 da manhã. Onde que estava 10h05 da manhã, o 5R? Aí. A fina, qual delas? Pode falar a cor dela, ô Mauro. Tá lá, essa aqui, deixa eu ver aqui. Essa aqui? Essa aqui? É VWAP, não é média não, isso é VWAP. Serve como é, o conceito é igual da média, tá? É VWAP. E aí o seguinte, tem compra de retorno à média? Sim ou não? Onde é que o 5 está? 10 e meia, deixa eu só ver o horário aqui, 10 e meia, que horas que era? Opa. 10 e meia.
Deserto aqui. Tem segundo Kelt. Tem dois Kelt, né? Um de 14 e outro de 19. Quando não respeita um, respeita o outro, tá? Vou te mostrar. De 19 é dificílimo passar. Muito difícil. É assim, chegou no de 19, é quase compra certa o tempo inteiro. Tá? Vamos lá. Olha onde o 5 está e onde está montando o pivô. Tem compra? Aqui, né? Olha, tem compra no risco, porque olha, é um possível pivô. O que a gente vai visualizar aqui? O que a gente vai visualizar? É no risco essa compra. Né? A gente até fez, vai fazer ela, vocês vão ver. É no risco essa compra. Por que, que ela é no risco? Porque, olha, tá vindo os. Você consegue enxergar aqui os 5R, os 5 minutos, está fazendo pivô. Então, ele tem probabilidade de subir. Certo? O MACD dele já virou. O MACD dele já virou. Ok? MACD dele já virou. Então, aumenta a chance desse rompimento. Tudo bem? O 15R, o 10R, ele não está vindo. Já aponto, se ele está vindo em direção à média, eu não sempre vou esperar que ele possa vir tocar na média. Não é isso? Preço distanciou da média, eu quero que ele volte na média. Então, olha, é uma operação de risco por causa do 5R, mas o risco não é tão grande assim, porque ele está vindo romper assim, um movimento de alta, um pivô de alta, para romper a movimentação, a resistência, né, do 5R, e o MACD dele está para cima. E tem espaço para ele corrigir. Né? Nesse momento aqui, a correção poderia ir até no 22. Olha o espaço que ele tem para subir ainda. 22 está... Olha o espaço que ele tem para subir. Olha se ele vier fazer o retorno à média. Olha o espaço que ele tem para subir. Bacana? Tem uma compra. Ela é um risco assim, olha, dá pra é um risco que dá para topar. Entendeu? Entenderam a análise do risco que dá para topar? Tipo, olha, essa aqui dá para fazer. Vou mostrar outra que eu falei, olha, nessa aqui eu não faria. E eu não fiz ela, quem fez tomou estoque. Entenderam aqui? A parte do retorno à média? Beleza? E onde você vai colocar? Você vai colocar a sua compra lá na média. Ok, pessoal? Fechou? Posso continuar? Beleza, né? E aí nós viemos aqui e fez isso aqui. Ó. Bateu na média. Compramos lá no 97. Vou colocar aqui. A gente fez, né? Você tá, não, só porque senão vai misturar. Aqui. Ok? Coloca aí, só para não tirar a dúvida, né? Olha lá. Ok? 97. Com a dobra. Tá? Só para ninguém ficar com dúvida se fez ou não. A gente estava junto, né? Sim. Vamos lá. Fechou? É uma compra com dobra? É uma compra com dobra, né? Ah, não sei o que é com dobra. Tem uns outros vídeos lá para poder explicar, mas não pode fechar um box aqui. É bater na média e ir embora. E aí nós dobramos. Beleza. Qual que era o alvo? Possível alvo daqui. Nós estávamos na perna 1, 2. Não considera sombra? Não. Não considera sombra. Ok? Sempre o box. 1, 2, 3. Alvo lá no 08. Beleza? Então vamos lá. E 07, 08. Poderia, se eu quisesse, eu poderia vender lá em cima? Poderia, não poderia, se quisesse, vamos colocar, inverter a mão. Mas para quê? Né?
Tá desesperado? Ah, mas pode dar uma venda boa. Pode, cara. Aqui já é 10 e 10. Vamos lá. Aí ele veio e andou aqui. 08. Pronto. Vai bater a sombra ali. Ah, não, sim, Ó, 08. Agora o 5 virou, né? 5 Hermes virou, 5 minutos virou, ganhou força, né? Rompeu média. Olha, começou a ganhar confiança. 08 aqui, já está lá no 08. Já fez o pivô já, né? Já está lá no 08. Tem espaço para ir mais? Essa compra que eu fiz, ó, se eu quisesse manter ela, dava para poder manter pro 13, 14, 17,5, 23,5. Eu poderia manter ela? Sim ou não? Tem espaço para ir, né? E não sair ali? Sim, né? Tem nada errado sair ali. Só que eu entrei com o scalper. Eu entrei para pegar do 97 até o 11. Scalper no dólar é de 3 a 6 pontos. Se eu pegar 10 pontos, se eu pegar 11 pontos, é bônus. O que eu pegar além de 6 pontos é bônus do scalper. O mercado me deu a mais. Maravilha. Ok? Maravilha. E agora, nessa situação aqui, tem retorno à média? Sim ou não? Voltando, né? Voltando, é a sombra desse aqui. Tem, não tem? Tem mais alvo, né? O 5R virou, não virou? 5R virou. Tem retorno à média. Vamos ver? Ó, não bateu na média. A gente tentou entrar, fiquei no book. Por causa de meio ponto não pegou. Beleza. Tem retorno à média? De novo. Só se for na segunda, né? Exatamente, só se for na segunda. Vamos ver? Não pegou nem na primeira e foi embora. Ó, calma. Ó. Deixa eu repetir. Igual. Quando não pega na segunda? Tem primeira de novo? E aí? Se ele voltar na primeira, igual ele voltou, tem retorno à média ou não? Sim ou não? Não, né? Isso aqui é pivô? Isso aqui em retorno à média é pivô? Não é, né? Então não tem. E aí ele começou a vir corrigir. Deixa eu pegar aqui 07, 08, beleza. E aí ele começou a vir corrigir. Você deixa quieto. Se ele começou, se os 5 minutos estavam subindo, ele começou a corrigir, os 5 lá está corrigindo também, não está? Tem compra na média roxa? Tem, não tem? E aí tem pivô, né? Para subir, né? A média vai servir como suporte, não vai? Pô, mas 1 minuto tá caindo, não vai dar compra lá não. 1 minuto, olha aqui que você vê, tá? A compra vai ser no lá no 20,5, né? Que foi 20,5. Pô, 1 minuto tá caindo, né? Já rompeu o suporte, você vai comprar? Cara, eu não tô operando esse aqui. Lembra que aqui é região de alerta? Não é para vender aqui. Não é para vender aqui. Ah, mas tá dando venda. Não é para vender. Se der venda, deixa andar. Não é todas que vão. Não vale a pena o risco. E aí, onde que ele segurou? E a gente comprou? O 02. E começou a andar. Segurou lá no 2,5, né? No bola e meio.
Começou a andar 5 pontos. Olha o que ele fez aqui. Tá vendo? É para vender lá? Não, na segunda não, Zuca. Porque aqui não é pivô, né? A gente tá aqui, não é só o simples fato de tocar na média, entendeu? Olha só, analisa, tem que analisar o movimento, olha. Um, perna um, se toca na média, isso não é pivô mais, né? Diferente disso aqui, né? Olha só. Um, dois, toque na média, né? Na segunda, não. Na segunda era aqui, ó. Deixa eu voltar. Ó, era na primeira, né? Certo? Veio o movimento, era na primeira. Não pegou na primeira, se falhar no topo, é na segunda. Você tenta uma vez só, tá? Vamos lá. Falhou no topo, não rompeu o topo. Vai tentar agora na segunda, não é na primeira. Não veio. Acabou, não tem mais na segunda. Entendeu? Tudo bem? Aí acabou, não tem mais na segunda. Aí a outra. Valeu, Renato. Aí na outra, como não tem mais na segunda, ó, você não faz nada, fica quieto. Porque você já viu que ele tentou subir uma vez, tentou subir outra vez, não vou. Não, tranquilo, vamos lá. O retorno à média, você tenta sempre a primeira, roxa. Beleza, essa parte você já entendeu, né? Vamos lá, nós vamos tentar pegar na primeira. Não pegou. Ok? Se não pegou na primeira, se falhar no topo, não romper topo, você tenta na segunda. Só que da mesma maneira que na primeira média você só tenta uma vez, na segunda média você também só tenta uma vez. Ele tem que vir direto na segunda média. Ok? Então, na próxima oportunidade. Então foi. Não rompeu o topo. Falhou no topo de novo. Mostrou fraqueza. Se ele voltar, a compra é lá na média, na segunda média. Ó, tá indo. Falhou, não foi lá direto na segunda média. Tem que ir direto. Não foi direto na segunda média. Bacana? Fechou? Aí acabou, não tem mais nada. Tipo, o que que tem agora? Só se for compra de PA. Não tem, ó, você tem, sempre a sequência é assim. Primeira média, se falhar no topo, segunda média. Se falhar na segunda média, o que vai ter é PA. Aí tem o PA. O PA teria estopado, né? Olha lá. Deu PA. Não necessariamente, olha aí para você ver o mal. Não necessariamente, ó. Falhou no topo. Falhou no topo. Aí você vende. Aí ele falha no fundo também e volta a subir. Vai depender do movimento. Entendeu? Vai depender do movimento. Aí vamos lá. Ah, lá, teria dado PA. Aí teria dado estopado aí com 1,5 ponto. Aí beleza. Aí caiu, deu a compra aqui lá nos 5 minutos, né? No 5R, beleza? 5R deu compra e começou a evoluir. Tá? Aí veio. Aí o 5R foi lá e me estopou. Aqui, ó. Na hora aqui, entrou. Foram, lembro certinho, 480 contratos da XP a mercado. Só foi lá me estopar e. Só foi lá me estopar e voltou, ó, na tendência. Saí com um ponto. Ó, e voltou. Aí eu não entrei de novo. Beleza. Aí o mercado tá indo. São 2,10 agora. Vamos lá. Aí veio, fez aqui. Vamos lá. Não tem nada, beleza? Aí, aqui, ó, vem cá e me estopou, beleza? Aí voltou a subir, 2,10. Vamos lá. 2,10. Tem retorno à média? Tem, não tem? Mais um, vamos lá. E nisso, nós estamos só na correção do 15 ainda, até agora. 2,10, ó. Ó, já está no 2,13. Isso tudo está acontecendo, é só o 15 corrigindo. E olha o 5, o tanto que está fazendo aí. O 1 e o 5. Beleza. Não deu retorno à média. Vamos lá. Vai dar retorno à média? Dá, não dá? Analisa o movimento. Tem um movimento de 1, 2, retorno à média, movimento de pivô? Sim, não tem? Na primeira, porque aqui rompe o topo. Ok? Vamos lá. Tem o retorno à média. Pegou. Esse aqui, vamos lá. Deu aí
4 pontos. Beleza? Tá lá no 13. Tem retorno à média de novo? Tem, não tem? Não veio na média. Aí já tá 2,16. Deixa eu ver aqui. 2,16. Vamos lá. 5R, como é que tá? Bateu lá no 2,16. Peraí. 2,12. Aí. 2 e... Era o meu alvo da minha compra lá atrás. Olha lá. Aquele meu retorno à média era um alvo de 15, 16 pontos. Não peguei. Não. Aí, beleza. Bateu no 16. Tem retorno à média? Olha ele voltando. Aqui. Retorno à média, certo? Ó. Mais 3 pontos e meio. Ó. Foi esse aqui que eu falei. Ah, é, foi esse aqui. Vamos lá. E aí eu fui, tava indo fazer o intervalo. E aí eu tava indo fazer o intervalo. Deu um retorno à média, teve gente que ficou fora e perguntou, Tiago, tá vindo fazer retorno à média de novo. E aí? Quem lembra dos pontos lá naquele desenho que eu perguntei, onde que tem entrada? Esse aqui não seria o ponto 9, que era o ponto de atenção, o 16? Por que que o 16 era ponto de atenção? Já tinha esticado aqui, não teria? E também não era alvo da projeção? Ah, cadê o alvo? Correto? O que que ele está vindo fazer agora? Corrigindo 5, não está? É, o pessoal perguntou, tem compra? Está saindo para o intervalo. Eu falei assim, olha, já fez vários movimentos e o tempo maior está vindo corrigir. E eu não faria. Pode até bater na média e continuar andando, nada impede, mas eu não faria. O que que ele fez? Passou direto. Onde que ele foi corrigir? Ó. Pra depois subir. Um. Dois. Valeu, Zuca. Alvo. Tá vendo como é que a venda separa? Fica quieto. Olha a venda aqui, ó. Você vende o rompimento, ó. Você dá de cara com a parede, ó. Vendeu o rompimento. Foi, andou um pouquinho, já voltou tudo. Onde é que você toma as violinadas? Por quê? O tempo maior fala que vai mais. É, MACD histograma. Tem a programação, tá lá no site, lá, tá? No drive, tem que importar no Profit. Beleza? Não vem nativo do Profit, não. E aí foi lá, ó. E aí? Tem mais alvo. Como é que faz? Continuo no trade? Olha onde que o 15 tá. 24, né? Opa. Vai fazer. Vamos lá. Continua no trade. Lá do 25. Bateu no alvo. Continua no trade. Não, né? O Claudio estava nessa, né, Claudio? Quando você saiu, né? E aí a chance... Tem, e agora, tem retorno à média? Andou. Tem retorno à média? Sim ou não? No risco, né? No risco, né? Vale a pena o risco? Olha, vai do seu critério. Só entenda aqui. Só entenda aqui. Esse retorno à média aqui. Aqui, meu amigo. Região de barreira.
Pô, mas não tem nada aqui, ó. Não tem uma linha, não tem nada aqui, ó, falando de price action, que é suporte e resistência, né? No 22, ó. Não tem nada aí falando que é suporte, que é resistência. Não tem nada aí falando. Tá a média lá, falando que tem. E eu até comentei, ó, dá venda, eu não vou pegar não, porque tá perto do Kelt, né? Pode até ir, mas eu não vou pegar não. Stop 10 pontos. A partir daí só caiu. Só caiu. Deixa eu chorar embaixo. Quem vendeu às 11h30 ficou o resto do dia todo vendido. Na hora que fechou, deu. Era um risco de 10 pontos, deu um alvo, por enquanto, de 30 pontos. Entenderam a correlação de tempo gráfico? Na parte prática. O dólar deu uma aula hoje, né, de correlação. Onde operar e onde não operar, né? Porque ele fez isso no, tudo que eu expliquei, ele fez isso no 3R, e aí era a região do 5, 5R, 5R estava dando compra, você para de vender 3R e por aí vai. Foi ou não foi? E aí, quando ele começa a cair, nós temos o 10R com projeção de queda, encaminhando para vir romper esse fundo. O que ele der de oportunidade aqui de venda no 5R para fazer? Porque aí fica normal, nós temos todos os tempos falando que desce. E aqui também. Olha lá. Aqui a gente pegou a venda. Ó. Tá ali embaixo. Olha lá. E depois foi o resto da tarde de venda. Pegamos a venda aqui. Tá. É. Ele é mais tranquilo, né, o Cláudio? E o bom é que de vez em quando o dólar dá uns tiros a seu favor, né, cara? O bom do dólar é que é o seguinte, quando ele pega fluxo a seu favor, acabou, meu amigo. Vai embora. Você pega alvo muito mais fácil, né? O índice não, o índice demora. Como ele depende de vários fatores, né? O índice demora para pegar fluxo, né? Não é toda hora que ele pega fluxo. O dólar não. A gente vê os retornos à média dele, ele bate e vai, bate e vai, bate e vai. É lógico, tem hora que enrola, né? Tem hora que enrola, mas todo ativo faz isso. Uma hora que vai também, acabou. É, o fluxo financeiro vai alto. Deu para entender? Então, ó, olha o que, que o 1 minuto fez, o 3R fez de oportunidade, desde esses exemplos nossos. Olha aqui, ó. Não é o que eu desenhei, deixa eu colocar na caneta, só para vocês poderem ver. Assim. Só para te encerrar aí. Olha aqui. Eu fiz hoje uns 23 pontos no dólar. Cara, foi muito tranquilo. E poderia ter feito mais. Teve algumas operações que eu não fiz, né? Que eu estava olhando o índice, né? E aí, olha. Os movimentos de oportunidade que deram no. Como é que fala? No. 1 minuto. Tá? Então vamos lá, ele fez. Vamos lá. Ele fez um, dois, três. Vou colocar mais fino. Vamos lá. Ele fez um, dois, três. Aí beleza, não pegou na média. Não pegou na segunda, enrolou, caiu, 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 subiu, subiu, subiu. Mesma coisa que a gente desenhou. Beleza.
Ele fez esses movimentos, né? O que que ele deu de oportunidade? Aqui foi o retorno à média que a gente fez. Vamos lá aqui. Aqui ele tentou dar oportunidade, não deu para fazer, né? De retorno, a gente acabou de olhar. Aqui não era para poder fazer, porque o 5 estava vindo corrigir. Né? Aqui ele deu uma outra oportunidade de retorno à média. Aqui ele deu uma outra oportunidade de retorno à média. Né? Aqui não era para fazer, que era alvo. Né? Aqui não era para vender, por causa que era correção do 5R. E aqui foi alvo do 5R. E aqui não era para comprar nada. Então olha, olha o que aconteceu. Deixa eu fazer aqui só uma coisa aqui, peraí. Só tirar o. Assim, fica mais fácil só para a gente finalizar aí. Vou voltando com a tela, tá? Então essas aqui, ó. Voltou aí a caneta? Traçar a caneta aí, vocês enxergam? Sim ou não? Tem alguém ainda? Sexta-feira, né? Vamos lá. Então aqui a gente consegue enxergar as oportunidades que ele deu. Okay? Coloquei por linha aí só para ficar mais fácil para traçar. Então aqui, ó, a gente sabe que ele deu uma oportunidade, né? Aqui ele tentou dar oportunidade, não deu. Aqui não era oportunidade, porque era alvo do tempo maior. Né? Vamos lá. Aqui ele deu uma oportunidade, aqui ele deu, aqui não era para vender, não era para vender. Aqui, só ver outra. Deixa eu voltar lá só para me ver. Aqui tá ligeirinho. Oportunidade, beleza. Aqui, vou colocar aqui assim, ó. Não era para operar, não era para vender, certo? Não era para operar, não era para vender, não era para vender. Aqui ele deu oportunidade. O gráfico está parado, não. Quem acompanhou aí ao vivo, viu. Aqui ele deu oportunidade, aqui ele deu oportunidade, aqui ele deu oportunidade, aqui ele deu oportunidade, aqui ele deu oportunidade. Aí lá embaixo ele deu oportunidade aqui. Oportunidade de rompimento que a gente fez. E deu outra oportunidade aqui no finalzinho do dia. Do 3R. Vou colocar, tá o Cláudio. No que eu estou fazendo. E aí ele deu, né? Boa ideia, cara. O retorno à média, aí não era para fazer, não era para vender. Deu retorno à média, deu retorno à média. Não era para fazer, não era para vender. Disparou. Não era para vender, não comprar. Aí depois ele virou. Venda de retorno, venda de retorno, venda de retorno. Se vai dar certo ou não, não importa. Deu oportunidade, deu oportunidade. Né? Deu oportunidade e aí beleza. Em contrapartida, nós temos as médias aqui do 3R, né? O 5R, a média dele está passando aqui, não estava? Deixa eu ver onde é que ela continua.
As médias dos 50 vêm. 5R não fez isso aqui só. E aqui eu estava passando a média do. E aqui estava passando a média do. Quinze é. O que que o 5R fez? Ó. Aí dentro. Ele fez um, dois, três, quatro, cinco. O que que os 15R fez? Apenas um, dois. Estava vindo lá de cima. Entenderam? Onde não era? Aqui, ó, acabou a compra. E foi a máxima do dia lá, o retorno. A média do 5R. Do 10R. Poderia continuar subindo? Poderia. Mas é o momento de. Se você está comprado por uma. Se você está comprado aqui embaixo, ó, aí você pode tentar pegar mais alvo lá para cima. Que rompa isso aqui. Você vai administrando o seu stop, é uma coisa. Outra coisa é você querer abrir venda, compra aqui. Ela pode até ir, mas as chances diminuem bastante. Então aqui, ó, o que for de azul foi o movimento do 15R, de forma de 10R, né? 15 minutos. De forma simples e clara. O verde aqui, deixa eu colocar o verde de novo. Ficou por cima, só fez um, dois, três, quatro, cinco. Deixa eu ver como é que ele continua. Fez aqui, ó. Aqui, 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 aqui. E aqui. É pois, isso que eu penso. Isso dá ideia, né, Cláudio? Tipo assim, ajudaria, né? Tipo, que deixa ela mais clara aqui, né? Tipo assim, o gráfico dos 5 minutos, onde é que ele está passando? O gráfico do 15, onde é que ele está passando? Já pensou? Seria uma boa, né? Nem que deixa, tipo, uma marca d'água, né? Numa clarinho aqui, pelo menos se eu puder enxergar, para não ficar muito poluída a tela também, né? No Kindle, cara, você consegue até colocar junto. Tipo, você vai colocar uma média, tipo assim, você vai colocar uma média móvel exponencial de 105, por exemplo, no gráfico de um minuto. Ela é bem próxima mesmo, à média do 5 minutos. No Renko já não dá. Eu tentei aqui, não dá. Mas seria bacana, né? E até deixar até os outros gráficos de para trás, né? Seria uma boa ideia. Deu para entender, pessoal, as oportunidades que deram? Olha lá, oportunidade aqui foi compra. Vamos lá, deixa eu colocar de preto. Então vamos lá. Aqui foi compra e foi, beleza. Aqui foi compra. Parou compra, não faz, porque nós temos um tempo maior. Aqui estava na congestão, né? Estava na congestão, difícil pegar, né? Bem difícil pegar. Só que em contrapartida, os scalp lá dentro deu um tanto de oportunidade, né? Deu uma, deu duas, né? Depois aqui deu também, deu também, deu aqui, deu aqui, deu lá embaixo. E para a tendência maior? Ele deu uma oportunidade aqui, ó. Bacana? Deu para tirar as dúvidas? Pois é, eu vou anotar isso. Vou conversar com ele sim. Deu para tirar as dúvidas com essa aula aí, de correlação de tempo gráfico?
Isso serve para o índice, para o dólar, para ações, scalper, tendência, swing trade, position, por aí vai. É só ficar atento. Então, a hora que vier chegar nessas regiões, eu falar assim, olha, não tem como, não tem operação, se for no risco, está aqui, ó. Para o 5R, né? Para o 5, deixa eu até colocar aqui, ó. Aqui, porque a região é maior, né? O tamanhozinho. Só tem que complementar só uma coisinha. Tá? Aqui é até maior, né? Porque a média vai estar ali em cima, né? É o que eu até vou complementar. Aqui, para o 5R, ó. Aqui, por exemplo. É para parar. Não opera o 5R aqui. Está dando operação de um tempo maior. Aqui, do 3R, por exemplo, aí no dólar, né? Não é para vender, não. Se o 5R está dando compra. Pode ser que vai, não é todo dia que fica assim, não. Mas não vale a pena o risco. Não vale a pena o risco. 3R aqui, ó, segura a onda. Vende se ele romper isso aqui, ó. Se ele vier aqui para baixo, mostrar que cai. Se ele vier aqui para baixo, mostrar que cai. Entendeu? Tu espera o mercado. Não adianta ficar querendo operar, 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 operar. Você vai tomar stop de qualquer jeito. Tipo, se você está com medo de tomar stop, não é aqui, que, não é por causa disso aqui que você vai deixar de tomar stop. Em outras operações aqui no meio, aqui, por mais bonita que ela esteja, você pode tomar stop do mesmo jeito. Você pode tomar stop do mesmo jeito. Só que pelo menos você está a favor do movimento. Enquanto o 5R está mostrando que sobe, nós temos aqui, ó, 5R, né? O 5R mostra que sobe. Aqui o 10R, né? Mostra que corrige. O máximo que você vai operar no 3R é o quê? Procura operar vendo compras. Ó, compra, compra. Nas pernas do 5. O que ele te der a oportunidade, até o limite. Se ele está mostrando que cai, opere venda nas pernas, ó, de continuidade do tempo maior. A chance de você acertar é grande. A chance de você pegar uma pernada dessa aqui, igual o dólar deu, ó, de 14 pontos, é grande. A de manhã que a gente pegou lá, ó, de 10 pontos, é grande. Valeu, Cláudio. Valeu, Xará. Terminando já, só vou só fazer um complemento. É maior a chance de seu scalper virar um trade de tendência você com a mão do scalper. Faz as contas na planilha lá, né? Se você fizer isso. Se você pegar um alvo de tendência com a mão do scalper. Pô, sensacional. E com dobra ainda, ainda mais que a gente pegou com dobra, né? Eu subi aqui esses quase 10 pontos aqui dobrado, pô. Um trade, minha meta é 1.500. Um trade dá quase R$ 600. Quase metade da meta já vai em um trade, pô. Tá bom demais, é isso que eu tô buscando. Se vir, não sei. Se tomar stop, né? Vou finalizar a aula, vou mostrar para vocês essa aqui. Quando você tem coerência, né? Como é que fala? Opa, deixa eu até. Me manda, você tá no grupo lá, ô RDO? Manda pra gente lá no Telegram lá. Eu vou até tirar foto de você que você mandou até pra eu poder ver que isso aí. Eu nunca estudei essa parte. Se você não quiser, não precisa nem instalar, tá? Pela internet mesmo, pelo navegador mesmo, você consegue. Pelo navegador mesmo, você consegue entrar. Entendeu? Tem gente que não quer, né? Ô Mauro, tem um vídeo falando só de todas as estratégias, cara, sobre isso. Tá? Aí, só para me complementar aqui, só para me terminar o raciocínio. Vamos lá. O que vocês têm que entender? Uma perna dos. Vamos lá, tem uma perna do 15 minutos, por exemplo. Aqui eu tenho uma perna. Vamos lá, aqui dentro, né? Do 5. Eu tenho uma perna. Tem a movimentação. Né? Aqui dentro, ó. Vamos lá.
Aqui eu tenho uma perna. Aqui dentro eu tenho uma perna assim, né? Beleza. E aqui dentro tem as perninhas lá, né? Do tempo menor. Ok. Tem as perninhas do tempo menor. Assim, o que vocês vão tirar de conclusão? O retorno à média do tempo menorzinho. Quanto tempo o penalzinho está fazendo assim, ó? Aí cai. A região é pequenininha, né? Olha lá. O stop é pequenininho. Se você vai, olha como é que você não pode trabalhar o mesmo stop. Ele é pequenininho de retorno à média, né? Agora, olha o tamanho do stop que você tem que aguentar no 5R de volatilidade. Olha o tamanho do stop que você tem que aguentar no 15R. E aqui estão tá os stopzinhos do. Aqui, né? Olha lá. Fiquem de olho nesse risco e a volatilidade que é esperada. Tá vendo? Ó, você vai vender, né? Você vai vender aqui. Ok? Então, stops maiores também. Você vai fazer o retorno à média? Ok, stops maiores. Eu uso igual eu passei no vídeo aí para vocês, né? 3, 6 e 10, 3, 5 e 10, né? É, 50, 120, 250. Posso usar menos? Posso. Tá? Posso usar menos? Até posso. Mas olha, deixa eu voltar aqui no gráfico. Olha o risco de usar menos. Só bem de terminar aqui. Mostrar uma que deu certo, mas olha o risco de você colocar um stop menor do que deve num tempo maior. Essa semana, né? Segunda ou terça-feira? Aqui. Terça-feira. 25R, stop na 250 pontos? Fizemos um retorno à média. Eu quis colocar, em vez de deixar dois box, um box só. 120 pontos. É um risco de violinada que eu queria tomar. Porque eu queria correr de risco, né? Fizemos o retorno à média aqui no 25R. O stop certo é 250 pontos. Certo? 250 pontos. Esse é o stop certo. Mas se você vai operar esse tempo gráfico, vamos lá. Se você vai operar esse tempo gráfico, o alvo também é maior, né? Um, dois, olha lá. O alvo também é maior, né? Nós estamos falando de alvo de 1.200 pontos. Um stop de 250. Eu quis topar um stop de 120. Vendi. Ó. Vendi. A venda aqui, ó. A venda aqui. Subiu. Ó, o pouquinho que subiu. O stop era 120. 80 pontos. Olha o pouquinho que representa 80 pontos aqui. Não é nada. Quase que me estopa e eu não pego 800 pontos. Quase que me estopa. É questão de soprar que me estopava e eu ficava de fora. Tá? Então, cuidado com o stop. Cuidado com o stop muito curto no tempo longo. Senão, muitas vezes pode ser violinado e sair fora. Não fui violinado aqui, porque o mercado realmente bateu na média e veio embora. E aí foi um bom trade. Né? Não estou mostrando porque ele andou 800, não. Isso aqui pode ser o gráfico de um minuto, pode ser o de
5R, pode ser o gráfico de 12, não importa, né? Mas só para vocês entenderem o tamanho, o risco de usar um stop curto num gráfico incorreto. Stop tem que ser do tamanho que for. Se for para você tomar stop, você vai tomar, não tem jeito. E se você quer no final, vamos lá, ter esse resultado aqui, ó, não financeiramente que eu falo, cada um vai ter o seu financeiro, mas se você pelo menos quiser ter um resultado assim, ó, isso aqui são os três que eu passo aqui na sala, para quem entrou aí. Está lá no site, tá? Se você quer ter um gráfico assim, ó, ó, stop curtinho, ó, meus stop lá de 120 pontos, está aqui, ó. Para ganhos maiores, ok? Para ganhos maiores, você vai ter que gerenciar certo, entrar certo. Nem toda vez, né? Só porque eu entrei certo, num retorno à média bonito ou tal, eu sei que vai dar certo, não? Pode ser que dê um pouquinho de lucro. Olha lá. Pode ser que dê um pouquinho de lucro. Pode ser que dê um tantão de lucro. Pode ser que dê um tantão de lucro. Tantão de lucro. Né? O que vai acontecer depois eu não sei, mas gerenciar meu stop, pode ver que ele não passa de 120. Não passa de 120. E olha o tamanho das barras. São sempre maiores. E com isso, mesmo não tendo um índice de acerto, né? Tá até bom, né? Tá até bom, tô acertando 55, né? Em média, traders profissionais vão entender que os acertos é de 35 a 45%. É isso que você vai acertar. Olha a curva do meu financeiro. Desde o dia 1º de julho. Isso aqui é financeiramente, né? E aí? Não cai. Por que que não cai? Eu não tomo stop grande. Posso até tomar consecutivos, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Não sei nem que dia que foi esse. É recente. Dia 1º, sexta-feira, quinta-feira passada. 6 stops seguidos. As barras superam, de ganho, superam as perdas. Bacana? Então, foque nisso. Entrar coerente, fazer a leitura correta do mercado, entrar de forma coerente e, principalmente, gerenciar o seu financeiro, o seu stop. Tem tudo disso, tem aula aí gravada já, para quem entrou agora, quiser ver as outras aulas. Cara, cada aula está dando isso aí, ó. Cada aula de sexta-feira... 3 horas de aula, 4 horas, deve ter umas 30 horas lá, de praticamente um curso lá. Bacana? Obrigado, bom fim de semana, bom descanso. Vou trabalhar aí no, na atualização do site para vocês, o material que tem ainda, tá? Até segunda-feira. Valeu, pessoal. Espero de verdade que vocês estejam gostando, tá? Obrigado.